Olá, minha gente, estamos de volta com o programa Voz do Povo. Tivemos um pequeno problema técnico aqui, mas já solucionado. Hoje exibiremos uma matéria, uma operação conjunta entre a Polícia Civil, o pessoal do GOD, que é o grupo, que é o Comando de Operações de Divisas, e também a GPT de Goianésia, que fez uma operação. E nós teríamos aqui hoje também... Nós teríamos aqui hoje a presença do presidente do partido do PSDB, que amanhã tem um encontro aqui na cidade de Goianésia, onde o partido estará apresentando seus candidatos. E falaremos também sobre as eleições 2018. Tudo isso e muito mais após os nossos comerciais. Goianésia vai parar no dia 25 de agosto. Está chegando o maior baile do estado de Goiás. Tira o pé no chão, chegou Claudinha. Baile do Havaí do Clube Campestre. Animação Banda Gênesis. A melhor banda de baile do Brasil. Open Bar, cerveja, água, refrigerante, suco e atendimento com mais de 30 garçons. Durante todo o evento, reserve sua mesa pelo 3353-1742. Baile do Havaí 2018, dia 25 de agosto, no Clube Campestre de Goianésia. Patrocínio, Sicoob Empracred, Jales Machado e Frente Conexão Sem Limites. Desde que o homem inventou a roda, a inovação nunca mais parou. Se locomover deixou de ser uma dificuldade. Os meios de transportes evoluíram e passaram a ser valiosos. Seu veículo é uma conquista e precisa ser protegido. Assim, surgiu a AutoVIP, reunindo pessoas que veem seus veículos como uma parte importante de suas vidas. Seja um associado e sua única preocupação será decidir qual o próximo destino. AutoVIP, protegendo o que te move. Estamos de volta com o programa Voz do Povo. É uma operação conjunta entre a PM, o Grupo GPT de Goianésia, entre o COD, que é o Grupo de Operações de Divisas da Polícia Militar, e também com a Polícia Civil de Goianésia, fizeram uma operação onde culminou com a morte de dois suspeitos de estarem envolvidos com esse roubo de cargas. E o chefe da operação, o sargento Vitor, do COD, fala dessa operação realizada na última quarta-feira no povoado da Placa. Operação em conjunto entre o Comando de Operações de Divisas, Polícia Rodoviária Federal, DECAR da Polícia Civil, Grupo de Patrulhamento da cidade de Goianésia, na data de ontem, um roubo ocorrido na BR-153, no qual o transeunte informou a Polícia Rodoviária Federal acerca de um roubo em andamento a um caminhão. A Polícia Rodoviária Federal deslocou até as imediações e logrou êxito na abordagem a este veículo que estava em movimento. Porém, os ocupantes do veículo desembarcaram efetuando disparos de arma de fogo contra a equipe policial rodoviária federal, embreando no mato. A Polícia Rodoviária Federal acionou o Comando de Operações de Divisas, no qual iniciou-se um patrulhamento e incursão na zona rural. Já por volta da 1h da manhã, as equipes do Comando de Operações de Divisas, bem como o grupo de patrulhamento tático, lograram êxito na localização desses elementos. Porém, mais uma vez, os mesmos efetuaram disparos de arma de fogo contra as equipes, que revidaram a injusta agressão. Os mesmos foram socorridos até o Hospital Municipal da cidade de Barro Alto, porém não resistiram aos ferimentos e vieram a óbito. A ocorrência está sendo encaminhada à Polícia Civil de Goianésia, que dará seguimento às providências legais. Então, essa operação foi conjunta com as polícias e culminou com a morte de dois bandidos. E essa operação, essa questão de roubo de cargas,
nessa região, nessa BR-080, ela está tornando-se rotineira. E tem aí esse trabalho contundente das polícias militares, da polícia civil de Goianésia, que estão combatendo esse crime. A CDL Goianésia realizará, nos próximos dias 22, 23, 24 e 25, na cidade de Goianésia, a FEISEG, a Feira da Indústria, Comércio e Agronegócios de Goianésia e região. Teremos ali exposição de produtos em estandes, desfiles de modas, reuniões, palestras, praças de alimentação e parque de diversões. Essa feira será realizada na Praça Laurentino Martins. Você que é empresário, você que é comerciante, que tem aí seu estande para montar ali, procure a CDL. A CDL está ali aberta para que você possa estar realizando o seu sonho de participar dessa primeira feira, ok? Pois bem, após os nossos comerciais, nós voltaremos com as eleições 2018. Desde que o homem inventou a roda, a inovação nunca mais parou. Se locomover deixou de ser uma dificuldade. Os meios de transportes evoluíram e passaram a ser valiosos. Seu veículo é uma conquista e precisa ser protegido. Assim, surgiu a AutoVIP, reunindo pessoas que veem seus veículos como uma parte importante de suas vidas. Seja um associado e sua única preocupação será decidir qual o próximo destino. AutoVIP, protegendo o que te move. Estamos aguardando aqui a presença dos nossos convidados, o Moisés Lino, vereador Moisés, que é presidente do PSDB Goianésia, e também o secretário do partido, o Marcelo Gomes. Estava prevista a presença dos dois para que pudéssemos falar do encontro que será realizado amanhã na Câmara Municipal a partir das 9 horas da manhã. Presenças confirmadas de Dr. Hélio Antônio de Souza, presenças de José Beck, ele que é o presidente estadual do partido, e amanhã estarão aí mostrando as intenções do partido para esse pleito 2018, para as eleições que se aproximam. O partido que tem como candidato a governador o José Eliton, que é atual governador do estado e vem à reeleição. Goianésia deve fechar a sua chapa com Hélio Antônio de Souza, pré-candidato a deputado estadual, que vai tentar aí a sexta legislatura, o sexto mandato. Hélio Antônio de Souza, que faz parte da sigla do PSDB. A nível nacional, nesse final de semana, dia 5, é o prazo limite para que os partidos organizem, que façam suas convenções partidárias e coloquem aí as suas chapas e registrem as suas chapas até o dia 15 de agosto. A partir daí, os candidatos já podem estar em campanha, em plena campanha, fazendo aí seus comícios, suas reuniões, pedindo voto, porque até então todos são pré-candidatos, né? A não ser que as convenções já tenham sido realizadas. É o caso de Goianésia, o candidato vereador Marcos Pernambuco já homologou a sua candidatura, ele já é candidato. O Marcos Pernambuco já pode usar aí a terminologia de candidato, ele não é pré-candidato, tá certo? Doutor Hélio ainda é pré-candidato, Emerson AutoVIP ainda é pré-candidato e os demais só tornam-se candidatos após as convenções realizadas e os seus nomes sejam homologados na ata daquela convenção. Então, nesse final de semana, deve acontecer aí em Goiânia a convenção do PSDB, a convenção do DEM, a convenção do MDB, onde os partidos já têm seus pré-candidatos definidos, né? O MDB vai de Daniel Vilela, o PSDB de Zé Elton, o DEM de Ronaldo Gaiado, e Goianésia deve ter aí montados os comitês desses três candidatos.
Tem também candidatos do PT, do PSOL, do PSL, enfim, são 6 ou 7 candidatos ao governo do estado de Goiás. Lembrando que amanhã, então, 8h30 da manhã, na Câmara Municipal, acontece o encontro do PSDB, quando o partido estará apresentando os seus pré-candidatos. A nossa equipe de reportagem estará lá, efetuando uma matéria completa, fazendo ali uma matéria desse evento, assim como fizemos do Marcos Vinícius, faremos do PSDB, e esperar aí as novidades. A partir de segunda-feira já teremos novidades, os candidatos estarão com seus nomes homologados nas atas realizadas das convenções. Então, é aguardar o desfecho dessa história. Infelizmente, não tivemos ainda a presença de Marcelo Gomes, ele que é secretário do PSDB, e também de Moisés Lino, que foram convidados a estarem aqui para falar desse encontro de amanhã. Mas amanhã é sábado, não teremos programa. Na segunda-feira, traremos uma matéria completa desse encontro e também falaremos das convenções por todo o estado de Goiás e também Brasil afora. Tenham todos um ótimo final de semana e até segunda-feira com mais um programa A Voz do Povo. Desde que o homem inventou a roda, a inovação nunca mais parou. Se locomover deixou de ser uma dificuldade. Os meios de transportes evoluíram e passaram a ser valiosos. Seu veículo é uma conquista e precisa ser protegido. Assim, surgiu a AutoVIP, reunindo pessoas que veem seus veículos como uma parte importante de suas vidas. Seja um associado e sua única preocupação será decidir qual o próximo destino. AutoVIP, protegendo o que te move. Goianésia vai parar no dia 25 de agosto. Está chegando o maior baile do estado de Goiás. Tira o pé no chão, chegou Claudinha. Baile do Avaí do Clube Campestre. Animação Banda Gênesis. A melhor banda de baile do Brasil. Open Bar, cerveja, água, refrigerante, suco e atendimento com mais de 30 garçons. Durante todo o evento, reserve sua mesa pelo 3353-1742. Baile do Avaí 2018, dia 25 de agosto, no Clube Campestre de Goianésia. Patrocínio, Sicoob Empracred, Jales Machado e Frente. Conexão sem limites.